Fala galera, beleza? E aí, como que vocês estão? Bem, vídeo de hoje, vamos mostrar para vocês os bastidores de como é a gravação para Instagram, para gerar conteúdo. Olha lá, ó. Estamos aqui na Faria Lima, em São Paulo, um domingo lindo de sol. E eu vou mostrar para vocês aqui, a Mandinha vai ficar brava comigo porque ela tá ali posicionada para gravar e eu vou parar nela. Vou deixar ela... Olha lá, ela vai ficar brava, quer ver, galera? Eu falei, quer ver? A Amanda vai ficar brava, amor. Tô falando pra galera aqui que a gente vai mostrar os bastidores de como que é a gravação. Faz o seguinte, ó. Coloca assim, ó. Ó, amor. Tripézinho. Fala com a galera, mostra eu saindo, dando a volta. Como que você vai fazer? Mostra pra galera. Tô. Galera, bora. Um dia de produção. Fala pra galera aí. Esse Carlinho só me apronta, viu? Vou te falar. Ó, quem assistiu nossa live, viu que a gente achou um ponto muito legal pra você fazer o registro do seu carro, que é esse prédio aqui, todo espelhado. Aqui, ó, é a Avenida Faria Lima, o Carlinho vai fazer o retorno. E eu falei pra ele, vem ali na faixa 2, que aí eu vou pegar o Hot Wheels ali no vidro e depois eu gravo ele seguindo a pista. Meu, eu tava posicionada, paradinha, já esperando ele chegar e ele me apronta essa. Eu, ai, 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 viu? Vou te falar. Bom, eu não sei o que, que ele falou aí pra vocês, mas acho que hoje então ele tá vendo, mostrando os bastidores, né, dos nossos dias de gravações. Hoje a gente está gerando conteúdo com o Hot Wheels, então buscando fazer umas gravações muito legais com vocês, para vocês, né? Ó, o bichão foi lá. Ele vai fazer o retorno, aí ele vai passar aqui na frente do prédio da Google, que também é todo... Olha! São Paulo é isso, gente. Toda hora, todo momento, você vê uma bela de uma nave passando. Então ali voltando, aquele ali é o prédio da Google, bem ali no meio onde tá com os tapumes, tem uma casinha bem antiga mesmo, que ela ainda foi preservada. Então acabaram fazendo acho que até um museu lá dentro, e com o intuito de preservar essa construção antiga no meio da modernidade. Então isso é muito bacana. Ai, deixa eu ver aqui. Carlinha é fogo, viu? Quer me deixar com celular, com GoPro aqui em São Paulo. Tudo bem que a gente tá numa região nobre aqui de São Paulo, que é a Faria Lima, mas a gente não pode bobear, né? Ai, é cada uma que ele me apronta. Estamos aqui, então, esperando a benção. Ainda bem que eu tô na sombra, né? Esperando o abençoado vir. Cadê? É. Ele já fez o retorno? Tá fazendo o retorno agora. Olha lá o barulhentinho, olha lá. Ó, bici pequenininho, olha lá no meio dos carros. Olha lá, lá vem. Mas é escandaloso! Então vamos lá, ó. Eu vou posicionar a GoPro junto com a câmera e vocês vão ver aí comigo como que é fazer essas gravações. E é uma brigueira lascada, viu, eu com o Carlinho. Não vem achando que é um mar de rosas, não, porque, meu Deus do céu. Os bastidores é discussão e, não, você não fez isso, você não fez aquilo, tem que editar assim, editar assado. Lá vem ele. Então vamos lá. Câmera posicionada, falei pra ele, vem na faixa 2. Bora. Olha que top. Olha que top. É isso, pessoal. Conteúdo aí pra vocês.
Estamos aí batendo tete a tete das gravações, como a gente faz. E assim, muito estudo. Nossos celulares não são os melhores do mundo, mas a gente ainda consegue fazer uma graça. Eita! Ui! Olha isso! E é isso, ó, tipo, em relação à câmera mesmo, a gente investiu na GoPro mesmo, numa das últimas que lançaram, pra gente melhorar a questão dessa de captação de conteúdo pra vocês. E aí a gente aproveita os passeios com o carro pra fazer um negócio bacana pra ir subindo nos Reels, fotos. E cadê ele? Só falta ele me largar aqui na Faria Lima. Me largar só com o celular e com a GoPro. Será que eu consigo voltar pra casa? Vamos ver. Agora ele vai parar aqui pra me pegar. E a gente vai seguir aí. Vamos ver se a gente acha mais algum ponto pra fazer conteúdo. Olha lá, lá vem o bichinho de novo. Ah, entra direto. Não, para, ofício. Ah, poxa vida, né? Vou espremar um pouco. Então, ó, olha que bacana. Tô espelhada, aí vocês vão ver, ó. Vou passar aqui a moto. Tá? Olha que legal que fica a imagem. É que na GoPro vocês estão vendo de longe. Mas aí com o celular a gente consegue aproximar, colocar mais longe, aí essa ideia é bem legal. Olha lá. Não vai dar sinal. Táxi! Oi, moça, foi aqui que pediu a carruagem real? Foi aqui que eu pedi um Uber? Não, com o príncipe, com o amor da sua vida, sua privada entupida. Amor, vou te deixar ali, ó. Aonde? Ali na esquina. Não, galera, vou deixar ela ali numa posição que tem um espelho. Bem onde eu faço o retorno, você vai entender. Ai, ó, vamos nós. Lá vamos lá de novo. Olha que buracão. Foi aqui que pediu um Uber clássico? Foi. Um Uber com estilo, ó. Não, tá aqui. Tô com o carro com aplicativo. A Uber ó. Falou aqui. Cadê? Ali, amor. Bem onde eu vou fazer o retorno. Dá uma olhada. Olha o espelho. Eu indo onde eu vou fazer o retorno. Aí você escolhe se vai ser daqui ou se vai ser na de lá. Vem no retorno. Ah. Olha o espelho. Galera, olha o espelho desse prédio. Prédio da baleia? Aquele lá. Prédio da baleia? Esse daqui de 50. Tá. Bem na esquina aí, ó. Uhum. Esse daqui, galera, ó. Esse prédio aqui, ó. Olha o reflexo dos carros bem aqui embaixo, aqui, ó. Então assim, você falou pra galera da ideia do vídeo, como que faz? Na verdade, assim, eu falei. Eu não sei o que o Carlinhos falou, mas acho que a ideia é mostrar a gente gerando conteúdo, isso, né? Isso, você gravou eu passando, fazendo gravei um pouco barulho, passando. Falei ali, aí eu falei assim, ó, gente. Não, sou eu. Nossa, tem alguém barulhento. É a Mercedes. Olha o espelho, mano. Aí você vê qual faixa que ficou melhor. Você realmente veio nessa corretora. Aí o farol fechou. Aí você vê se fica melhor lá ou aqui. Eu acho que vai lá. Desce aí. Desce aí, mano, pra você fazer um negócio. Então. Amanda tá aí. Tipo. Buguei. O que é, amor? Você falou? Não, deixa você no chão, ela. Amor, você já falou pra mim um negócio de... Então tá bom, nós vamos discutir. Deixa a GoPro comigo. Então vem comigo pra ver. E aí? Estão curtindo? Um dia de gravação? É assim, galera. A gente fica andando, até achar um take legal de 5, 10, 15, 20 segundos. Muitas vezes é tudo não espontâneo, mas agora que a gente tá gravando mesmo, é dessa forma. É realmente estudando que vai gravar, qual faixa... E tudo mais. Ô, amor, você mostra pra mim a faixa.
Então eu só vou uma vez só. Aí, tá vendo? Ela mandou ir na faixa tudo pra direita, não consegue fazer o retorno. E aí a visão nossa é essa, ó. Faria Lima. De boa, segura-se tudo olhando, filmando a gente passando igual um tonto. Aqui é o prédio da Google, como a Amanda falou. Aqui é do Itaú, ó, espelhão. Ó lá. E a galera, de uma certa forma, não entende nada. A gente vem, faz o retorno aqui, ó. E bora. Tudo isso pra fazer um conteúdo legal e motivar de uma certa forma vocês também de gravar, né? Porque é aquilo que a gente já vem falando já há um tempo. É, a nossa página aqui do Abordo, a gente tá pegando uma parte, uma pegada mais profissional, né? A gente tá tentando realmente viver disso, por isso que a gente pede a ajuda de vocês, curtir, compartilhar, se inscrever e dar moral. E a gente fica com essas ideias para incentivar você a gravar seu carro da mesma forma, registrar o momento, que é muito legal e é muito bacana. Registrar os carros, os momentos, é top. Vai deixar guardado pro resto da vida. Então bora, bora gravar. Olha lá. Bandinha tá lá embaixo lá para pegar o reflexo dos vidros. Vamos ver como que vai ficar. O farol vai fechar. Eu vou ter que deixar todo mundo passar, porque senão eu vou ficar escondido no meio dos carros, né? Porque o carro é tão pequenininho que a gente acaba ficando escondido. A Mandinha tá bem ali na esquina ali, ó. Eu vou ter que esperar o busão passar. Vai ter uma galera causando com as motos aqui, ó. Vocês estão escutando os barulhão? E aí tem as Rocan que tá ali, ó. Não sei se vai dar muito bom, não. Tá, vamos deixar todo mundo andar de uma certa forma e depois eu ando. Deixar esse busão passar aqui, que senão não vai pegar meu reflexo. Ele vai acabar tampando. Deixa eu ver se é a ponta do busão ali. Não, não é. Então é isso, galera. Tete a tete de como que é um dia de gravação aí pra vocês verem, ó. Ó lá, vai busão. Busão virou, agora eu vou, ó. Ah, e tampou. Olha lá o reflexo. A bandinha tá ali, ó. Bem, acho que é isso. Deu certo, mas não deu certo. Eu vou parar ali na baleia pra pegar ela, que não tem jeito. Inclusive, também gravamos aqui, ó, na lateral dessa baleia aqui de espelho. Vem rápido, vem rápido, vem rápido. Não gostei. Não, ficou legal? Não. Então é isso. O busão atrapalhou também. Mas é isso. É errando, acertando, acertando, errando. Vamos finalizar o vídeo. Pronto. Galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do dia de gravação, como que é. É desse jeitão mesmo e ó. Pessoal, espero que vocês tenham gostado. Não deixe de curtir, se inscrever no nosso canal, comentar e dar uma moral. É nóis, galera. Tamo junto. Até o próximo vídeo.